Olá, amigos ouvintes e internautas da Uirapuru Jaguaribana. Após três dias de estiagem, a nossa equipe veio para algumas ruas aqui da cidade de Morada Nova para saber a situação de cada uma delas. A gente sabe que são muitas ruas muito difíceis de trafegar. Por exemplo, aqui nós estamos na rua Petrônio Portela, que faz cruzamento com a rua Juarez Távora, aqui no bairro Nova Morada. A gente vai mostrar para você a situação desta rua neste exato momento. A gente percebe que foi colocado. Algum material já aqui pela CEINFRA, né, pela Secretaria de Obras, mas devido à chuva, acabou arrastando e fazendo aquele. aquela grota, né, aquele buraco enorme ali próximo ao muro. Lembrando que a gente está aqui na rua Petrônio Portela, que fica no bairro Nova Morada. Situação bem complicada das ruas, aqui na sede de Morada Nova. A gente recebeu vários vídeos, várias fotos de outras ruas que está em situação como esta ou até mais piores, infelizmente, devido à chuva. E claro, a nossa reportagem veio aqui para mostrar para vocês a situação de algumas delas. Lembrando que são várias ruas que estão assim nesta situação. Pedi o Diego para mostrar um pouco mais lá em cima. Que a água veio né, arrastando é, o material que foi colocado. E com a força da água, você percebe aí que abriu uma enorme cratera nesta rua que fica na Petróleo Portela, ela que faz cruzamento com a rua Juarez Távora, aqui no Nova Morada. A gente percebe que até o cano ficou aqui descoberto. Ali na frente tem outros buracos também. Que acaba impedindo que motociclistas, motoristas de veículos passem aqui neste local. Situação bem complicada aqui na rua Petrônio Portela. Muito bem, nós agora estamos aqui na rua Raimundo Neri, cruzamento com a rua Paulo Barreto, também no Nova Morada. E você deve estar perguntando, cadê o repórter? Olha aqui nós chegando. Aqui. Olha o tamanho do buraco. Buraco é que não falta. As ruas estão completamente é esburacada. A gente entende que é por causa da chuva, mas aqui na Raimunda Neri, por exemplo, não passa carro pequeno. Aqui, ó. Para você ter a noção do tamanho dessa cratera que foi aberto com a força da água. Aqui só passa moto, pedestres, ciclistas, mas carro pequeno e carros maiores também, infelizmente, aqui não passa. A gente percebe que a água veio lá de cima, veio arrastando tudo. Mostrar para o Diego também para a gente conscientizar a população. Só para você ter noção. Nesse local onde eu estava. Vem cá, Diego, fazendo favor. A gente encontra de tudo, viu? É balde. Tem até aquela parte da, de proteção de ventilador jogado. Então a gente pede à população que não descarte esses materiais nas ruas, né? Coloque aí no dia certo para que o pessoal da limpeza possa retirar. A gente pede à população também um pouco de conscientização na hora. De fazer o descarte do lixo. Agora nós estamos do outro lado da rua Raimunda Neri, aqui na nova morada, para mostrar que os trabalhos de calçamento desse lado já começaram. A gente percebe que tem alguns trabalhadores lá na frente fazendo esse trabalho de calçamento também, mostrando que a rua aqui desse outro lado está bem melhor. Portanto, você percebe aí o, o calçamento. Aqui já foi feito. Desse lado da rua Raimundo Neri. Lá na frente tem um pessoal trabalhando, outras pessoas fazendo a medição e também já fazendo o trabalho do calçamento. Ou seja, em breve, essa parte anterior que você viu que está cheia de buraco, a gente espera que também seja feita esse calçamento nela inteira, para que as pessoas possam trafegar com mais facilidade. E aqui na rua Egídia Muniz Zacarias, no bairro São Francisco, não é diferente da situação das outras ruas que nós já mostramos aqui ó, a gente percebe a água vem lá de cima e vem trazendo tudo que encontra pelo caminho e claro vai deixando aí grotas que ficam é, nas ruas e dificulta claro a passagem de motos, carros, alguns veículos mais pesados também a gente percebe aqui ó, tem alguns entulhos que foi jogado também aqui do lado da rua um colchão enfim, onde a gente vai em algumas ruas que não tem o um calçamento, a situação é essa, é muito buraco, fica praticamente intrafegável aí pelos moradores e também para outras pessoas que vêm de outras ruas aqui para estas. A gente continua né, fazendo é, um tour por essas ruas que estão cheias de buraco, mas vale ressaltar que hoje a prefeitura, Juntamente com a Secretaria de Obras, vai começar uma grande força-tarefa para amenizar a situação destas ruas aqui, na sede de Morada Nova e também em algumas localidades da zona rural de Morada Nova. Nós estamos agora aqui na rua Dom Aloísio dos Santos, que fica na divisa entre o bairro São Francisco e o de Velho. A gente vai mostrar para você aqui o tamanho dessa cratera nessa rua, dificultando, portanto, mais uma vez o tráfego de pessoas desses dois bairros. Aqui a gente percebe que alguns populares improvisaram, colocaram aqui uma porta, né? É, Para que as pessoas pudessem passar. Motocicleta, bicicletas, enfim. A situação aqui muito complicada também nesta rua Dom Aloísio dos Santos, que fica na divisa entre os bairros São Francisco e o Açude Velho. Lembrando que essa rua dá acesso lá à escola Ana Clara, que fica no bairro São Francisco. Então a gente pede aí ao Marcondes Nobre, né? Ontem ele avisou que os trabalhos iam começar hoje para agilizar os trabalhos nessas ruas que está bem complicada para as pessoas usarem. De Morada Nova, Arilson Almeida para o Uirapuru, Jaguaribana.